Thank you Thank you Boa noite a todos. Cá estamos novamente. É isso aí. Como é que vocês estão? Tudo bem? Sobreviveram hoje? Dia de desempate é que nem disputa de pênalti, entendeu? As pessoas ficam aí traumatizadas, preocupadas, entendeu? Olha, devo dizer, o meu filho mais velho, né? Que tem é, é, sete anos, ele já me avisou desde ontem. Me acorda cedo, porque eu quero ver o desempate do torneio. Ficou aí a manhã inteira acompanhando o Crico e a Flor na transmissão. Sem brincadeira, entendeu? Normalmente. Eu fiquei muito feliz. Normalmente ele estaria assistindo Enaldinho, Problems, Natan por aí. Então fiquei muito contente que a atenção do xadrez pegou até ele. Ele ficou acompanhando a, a, a transmissão inteira. E, aliás, eu tive que fazer umas outras coisas. Eu não acompanhei todas as partidas, mas ele me disse tudo. Tava assim assado, tava empatado essa, essa aqui tava não sei como. entendeu? Então ele me atualizou tudo. Apenas e simplesmente isso. Pena que amanhã, para desespero dele e minha alegria, né? As aulas recomeçam, então ele não vai poder ter um pouco de sossego durante as manhãs. Enfim, vamos aqui ver o que vai, o que aconteceu, né? Na rodada de hoje muita tensão nos matches e nós tivemos, né? Como vocês já sabem a essa altura do campeonato, que o Sup Venceu o match dele contra o pistoleiro do 2.500 e as meninas foram eliminadas na no desempate. Então a gente vai ver aí. Olha, como eu disse, eu não acompanhei todas as partidas. Teve uma outra que eu olhei mais, especialmente a partida do Sup, a primeira. E a primeira partida da Catier, Essas eu acompanhei na hora. As outras eu dei uma olhada rápida. Vou compartilhar com vocês aí as minhas. Impressões sobre essas partidas. Aqui, obrigado ao Caio pedindo um salve de Mojimirim, São Paulo. Já joguei por aí, entendeu? Os bons tempos que eu estava jogando vários torneios. Deixa eu armar aqui que até, até o layout ainda não. Deixa eu ver aqui se está arrumado aqui. Está tudo uma correria hoje aqui em casa, entendeu? Deixa eu ver, deixa eu dar uma arrumadinha aqui no layout, um segundinho por obséquio vamos ver aqui, quem está aqui, beleza, aparece o tabuleirinho, aqui, né? vou, fazer, vou lançar meu curso de OBS também em breve, tá certo, aqui, beleza, e cá estamos, e lembrando que é, essas lives que a gente vai fazer durante todo esse mês, tem o patrocínio do curso de blitz que eu estou lançando lancei no final do mês passado e vou continuar lançando durante o torneio se você quiser saber mais blitzturbo.com/barra inscrição é o link que está aí na tela e vai continuar na tela durante toda esta live apenas isso se eu fosse você faria a minha inscrição certamente bom vamos começar com a partida do sup contra o ada é impressionante a mesma a mesma tendência que nós vinhamos vendo nas partidas é, clássicas continuou no coisa esse Adam ele faz assim eu como eu falei ele é o pistoleiro do Egito ali né? o pistoleiro do Egito 2500 ele faz lances assim absurdos estrategicamente mas o cara tem raça né ele luta ele vai ali né ele encontra recurso mas estrategicamente ele comete alguns crimes às vezes e felizmente foi punido, certo? Eu né? tava pensando: se o sup perdesse esse match, com todas as oportunidades que ele teve, seria o equivalente, né? Não sei, aqui. Aqui é todo mundo muito mais novo do que eu, né? Então, vocês. A maioria de vocês nem era nascido, mas em 1990 teve o jogo de futebol mais injusto da história da humanidade, que foi Brasil e Argentina. Eu tinha 10 anos, Copa do Mundo, certo? A Argentina não fez nada, o Brasil mandou no jogo e perdeu, mesmo assim. E seria mais ou menos isso, mas felizmente, não é? Nessa mistura do Brasil com o Egito, o SUP que fez bonito e finalmente fez o ponto nessa nessa partida aqui. Vamos ver, ó. Inglesinha simétrica, um jogador acompanhei uma outro dia uma partida de um jogador muito forte bonito simpático não é? É, Grisalho contra o Kramnik nessa mesma abertura aqui não é foi jogado num evento muito importante uma bela partida inclusive foi jogada entre esse jogador e o Kramnik nessa mesma coisa aqui essa inglesinha simétrica certamente não é esses dois jogadores que são muito estudiosos jovens eles devem ter acompanhado esse evento, que parou praticamente a comunidade do xadrez no dia que ocorreu. Então eles estavam. Mas o Sup parece que não, não botou muita fé no plano jogado por esse enxadrista aí, né? Tão elogiado. Porque esse xadrez jogou o cavalo D2 em uma posição bem semelhante né? é, a essa. E fez um plano aqui cavalo F1 antes do rock. Certo? Entendeu? E botou o cavalo em D5. Mas aí. É, o Sup se lembrou que existe um conceito que diz indúbio pro rock Então ele decidiu rocar, o que eu acho que ele fez bem, inclusive. Certo? Sejamos realistas, não pode ser ruim rocar numa posição dessa. Né? É... Bora ver esse comentário aqui se faz norma de cornetagem. Aqui, vai lá. Vamos ver, esse adversário do Sup tinha 1.500 de abertura, 2.700 de meio jogo e 2.800 de finais. Você começou bem, mas aí elogiou demais para fazer norma de cornetagem. Então, na verdade, você perdeu 10 pontos de cornetagem com esse comentário. Começou muito bem, parecia, promissor o seu comentário aí, elogiou demais, entendeu? Não, aí não dá, não é assim que você faz norma. Fica a dica para os próximos que tentarem. Bom, o que, que ele mandou aqui? Jogou D6. É, torre B1 é um lance sempre útil E aí Rock. E aí aqui o Sup jogou B3 Que é um lance esquisito né? Porque é, Afinal o plano parece que é Para jogar Torre B1 e B4 em algum momento Mas B3 parece que está fora desse plano Mas é assim que o Jing Liren jogou né? e, Então Uma partida bem conhecida dele contra o Vachella Grave O plano mais normal é esse e aqui num curso dele recente que tá lá no Chessable, o Shankland recomenda jogar com o Bispo G5, né? Nessa posição, que é um lance bem interessante, fica aí, para uma futura tentativa. O Sup jogou B3, aí aqui o Cidadão mandou esse, Cavalo D2. As pretas têm vários lances interessantes aqui, mas o cara jogou Bispo P6, que é normal, né? É... Cavalo d5 para evitar d5 das pretas. Aproveita aqui, cavalo toma, não é possível porque leva o garfo aqui com C tomando d5. Então jogo torre b8, bispo b2, dama d7. É... É discutível esse lance porque ele poderia jogar b5, por exemplo, que é... poderia ser jogado. Espera aí, tem perguntas interessantes, inteligentes. Hoje vocês estão afiados, hein? Como que o Rafa sabe que o que tá no curso do chess, você ele não estuda. <laughs> aí é que tá, né? Aí é que tá, meu amigo. Certo ou minha amiga, não sei. Alkis, indefinido aí, não sei. Mas aí é que tá, como todo mestre supremo da engambelação, sabe? O que você precisa ler é a introdução, né? Você lê como todo mestre gambelador faz. Você lê a introdução e um pouquinho de cada capítulo e pronto. Os estudos mais aprofundados você deixa para os estudiosos e, né, do YouTube aí. aí você estuda tudo. Eu juro para vocês o que eu faço nos cursos, eu leio a introdução, eu vejo assim. No Chessboard tem um negócio que é o. Só o comecinho, é um resumo de tudo. Esse aí eu vejo. Aí o resto do curso eu já não vejo mais, entendeu? Eu sempre fico falando, não, putz, preciso olhar o resto das análises. Aí acaba que eu não vejo, mas o comecinho eu vejo, tá certo? Então é isso. Bom. Aí, enfim. Bom, quando eu tava na escola, todos os meus amigos eram os reis da malandragem. Eles tinham todos os. Resumos dos livros, isso aí me levava à loucura, né? Entendeu? Mas é. agora eu uso aquele ensina esse ensinamento que eu aprendi com eles nos meus treinos de xadrez apenas isso. Bom, eu não sei bem porque ele não jogou B5 aqui, é posição normal de jogo Dama D7. E aí o SUP faz a famosa variante mostrar quem manda, certo? O lance mostrar quem manda, que é cavalo B6, ataca a dama, a dama sai, ele volta. E da D7, e aí ele faz um outro lance e mostrou para o adversário quem manda. Entendeu? Certo. Tá, se eu quiser empatar contigo, eu te aviso. Certo? Uma vez, um renomado grande mestre brasileiro estava jogando contra um garotinho nordestino, né? é, rechonchudo, como diria o Giovani, né? ali, tímido, entendeu? E esse garotinho entrou num final que ia empatar e o garotinho ofereceu empate para este renomado grande mestre brasileiro que respondeu quando eu quiser empate eu te aviso entendeu mexendo com o já né triste coraçãozinho deste menino mas muitos anos depois este menino haveria de dar razão porque você nunca oferece empate se é você que está querendo empate, tá sofrendo para empatar entendeu então é isso o xadrez é uma é uma guerra psicológica também, certo? Você tem que botar uma pressão aí no seu adversário. E aqui o Sup demonstrou que empata quando ele quiser. Quando eu quiser empatar, eu te aviso, simplesmente isso. E aí o cidadão faz o lance, da, o lance pistoleiro aqui, né? Tá? Já mandou o lance, o lance pistoleiro. É, a partida empatou, inclusive. Mas eu não deveria ter oferecido empate. Ele tem, Tá coberto de razão, certo? Quem tá, quem tá pior não oferece empate. Eu aprendi a minha, a minha lição. Enfim. Aí é o seguinte. É, ele faz o lance pistoleiro, porque o lance normal seria B5, aqui. O outro lance seria F5. Todos esses lances normais. O lance pistola qual que é? Vocês sabem qual que é o lance do pistoleiro, né? O lance. Exato, aí, ó. Luciano Fia feliz, filhote estava ali descansando lá em Baku. Baku é uma cidade muito interessante, estive lá numa Olimpíada que teve em 2016, isso, 2016, né? Lugar muito legal, então o, o Fia certamente aproveitou aí o dia livre. Agora, o lance pistoleiro é Bispo H3 aqui, né? Esse é o lance pistoleiro, largou o flanco-dama ali. Quase tá, ele quase perde forçado esse lance com a sequência do, do sup. É o famoso lance pistoleiro. É péssimo, né? Com, no espírito da posição, mas o cara sempre dá um jeito depois, né? Certo? E aí, xadrez é um jogo difícil, porque o lance que o sup fez. É parece muito bom, inclusive ele parece que refuta, ele ganha um peão, inclusive matematicamente, mas ele nem é o melhor lance, tá? O melhor lance de acordo com a máquina potente é cavalo b6, eu nunca encontraria esse plano, jamais faria essa sequência da máquina, para mim assim muito difícil, tira a dama e a máquina quer trocar, ela não joga para ganhar um peão, em vez disso ela joga mesmo pro jogo posicional aqui, para jogar bispo c3 e b4, certo? o Sup faz o um lance que é humano, assim, humano, demasiado humano, certo? Todo mundo jogaria esse lance se o visse, né? Até os que não jogariam porque não veriam, mas que a é cavalo E4, muito interessante. Ameaça um duplex com varanda, com o cavalo indo para f6. Aí ele toma em d5, aí toma aqui intermetso em h3 e depois que toma toma em d5 e está caindo o peão de d6, é toda uma sequência bem forçadinha. Cavalo tira, cavalo toma, cavalo toma e cavalo c4 e Vai ganhar um peão, afinal tem um, um ataque duplo aqui, né? Certo. Só que o pistoleiro tem recurso e você pode acreditar que essa posição as pretas têm compensação pelo peão. Aliás, o computador nem dá vantagem das brancas. Se ele tivesse jogado B5 aqui, Não é incrível. Isso porque você pode tomar qualquer um dos peões. Se você tomar esse, o seu cavalo fica meio deslocado. Eu volto. Minha dama. Ah não, o computador prefere esse aqui, inclusive. Defende, depois eu posso voltar a dama, o cavalo tá meio fora de jogo. E se você toma em E5, dama E6, incrivelmente o preto tem compensação aqui, certo? Imagino que se tirar aqui, o bispo toma B2, depois o cavalo C3 aqui, fica com vantagem. Valeu, Robson, obrigado aí pelo seu, pela sua contribuição, mas nem vou ler o seu podcast, que é para não me dar azar, entendeu? Realmente... Das comparações que eu já sofri na minha vida, aí, né? Pode ser uma das E vamos voltar para o xadrez aqui. É... Depois de o cavalo C4, dama E6, então foi jogado. Defendendo um dos peões. Não sei se. O B5 é o lance da máquina ali, tá? Mas. E aqui eu achava que o cidadão já tava no. Né? Já tava no sal. Tá? Mas não tá tão ruim a posição dele. Aí qual que é o lance do pistoleiro? <laughs> já tem, já... Você já sabe qual que é o lance que o pistoleiro vai mandar, não é? Você já sabe qual que é a jogada, certo? Porque o lance normal aqui seria torre de f de um lance de um Kramnik... um jogador refinado, entendeu? Tentando aqui controlar as casas, atacar as debilidades. O Pistoleiro vai para f 5 né? Não, não. Essa é uma marca do pistoleiro, não é? é, é não pode ver um, um f 5 para jogar. Que manda numa ruptura. É típico de jogador da Índia do Rei também, isso aqui. né? Não pode ver um F5 sobrando que ele vai, tá certo? Então é isso. Então. Tá aqui. Tá fazendo os lances da pistolagem. O. O, o, o Sup manda B4, que é um bom lance, abrindo aqui o flanco-dão e se preparando para trocar aqui as damas, eventualmente. Trocou, trocou, tirou o rei para não trocar as damas, o pistoleiro não quer trocar as damas. E agora aqui dama b3, dama d7. Vem aqui, agora ele tá com peão a menos, peão fraco aqui em e5, um bispo que não é muita coisa. A única coisa que o pistoleiro tem é assim, se o peão das brancas em vez de g3 tivesse em g2, eu de pretas já abandonava nessa posição, entendeu? Mas, se o Urubu cantasse, estava na gaiola. Se o Botafogo tivesse 15 pontos a menos, teria a pontuação do Vasco. Entendeu? Se não ganha jogo. Então, com o peão em G3, ainda tem esperança. F4 pode vir, dá uma H3, tá aí, né? na pistolagem. Né? Pistoleiro sempre acredita que vai sobrar uma. Né? que vai ter oportunidade né mandar uma bala, é apenas isso. E aí mandou esse aqui, pistola, e aí. Supiu, vou... tem sempre algumas opções. Né, para jogar aqui, b5, aqui tudo, mas eu vou me concentrar onde eu acho que o super errou, eventualmente, tá? Então, cavalo B6, é, dama vem, botou o cavalo aqui, centralizou o sup com aquele xadrez, né? Bonito, elegante, cheiroso, garboso, técnico, clássico, né? Mas tava faltando aquele, né? aquele momento Tiquinho Soares pro Sup, já falei certo? tava faltando o espírito Tiquinho Soares vamos ver se na partida aqui vai rolar então manda esse, e aí ele manda B5 e aí pistoleiro vem, né, pra pistolagem joga esse F4 típico da pistolagem né, manda aí, dispara ele quer jogar F3 da H3, se você tomar em C6 eu tomo, e ataco sua dama e ataco o cavalo, né é, e aí então, ele jogou aqui ah, não, é verdade, não é 15 pontos, eu me confundi. 15 pontos já é quase do segundo, né? Foi mal, me desculpem. 35 pontos, eu não sei quantos pontos, já perdi as contas aí, realmente. Uns 30, 33, 32, acho que é por isso, né? é por aí, né? Foi mal, realmente. É que é tanto ponto que eu já perdi um pouco as contas aí, tá certo? E agora o jogo da D1 aqui. Aí, curiosamente, pistoleiro não jogou agora uns lances da pistolagem agora que eu tô vendo. Ah, é porque não dá F3. Eu tomo mesmo, né? E se dama H3. Cavalo E3. É, e aí, perde também, né? Perdeu tudo aqui. Eu defendo o mate. Então, não tem pistolagem aqui. Então, ele voltou. Nossa Senhora! Olha o lance que o pistola fez. Ah, não. Eu ia falar que era o lance joguei e escorreu uma lágrima, mas não, na verdade é lance pistoleiro mesmo, porque é o que ele quer é trazer o cavalo para o ataque, entendeu? Pistoleiro dele tá sempre fazendo um lance com má intenção, é impressionante, cara. Realmente ele é impressionante. Aqui eu acho que o Sub poderia ter jogado melhor, né? É, G toma F4, é fino aqui. Peão toma e agora F3. E aqui eu acho que nem o pistoleiro seria capaz... De criar. Não, eu tô subestimando a capacidade dele, porque esse cara, em todas as partidas do match, quando parecia que ele tava morto, ele criou uma pistolagem ali, é impressionante, realmente, né? Então, mas aqui tá bem difícil pra ele, né? Eu vou trocar os bispos, depois eu posso controlar aqui. Enfim, ele mandou Torre C1, que é um lance bonito e cheiroso, mas não preciso nesse caso. Pistola mandada no H3, e agora ele. Ele toma em F4 com né? ideia de botar uma torre na sétima e pistoleiro sempre encontra o recurso. É impressionante, certo? E aí ele manda esse cavalo e 6 aqui, trazendo o Pocotó pro ataque. Sup joga bem com F3, controlando tudo. Tomou, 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 torre na sétima. Dá um e 6 mas aqui a partida já tá agora, né? Já tem umas chances aqui. Ele já tá, já tá lutando, não tá tão simples, né? O melhor lance, segundo a máquina, é Dama C1 aqui, porque ameaça tomar em G7 depois tomar em F4. A dama pode vir para o jogo também, e o sub teria ainda uma vantagem considerável. Depois ele joga RH1, interroga, a posição já está igualada, de acordo com a máquina. Torre então é F7, o preto tem compensação suficiente. É um jogo misterioso, mas que às vezes dá certo para o cara. É impressionante aqui, né? E aqui já a gente estava vendo já aquele mesmo filme das outras vezes, né? Que é. O Sup tinha uma grande vantagem, o cara lutou, mas dessa vez teremos um final feliz, apenas e simplesmente isso. E agora aqui, é, ele manda F4, bom lance para trocar as damas aí. Aqui, por exemplo, se o, se o Pistola tivesse jogado dama B3, o Sup não ia ganhar essa partida, não, não ia ter como, porque o cara, e curioso, é o típico lance... Dele assim, né? Um lance que ataca umas coisas, um lance agressivo, e aqui não acho que ele conseguiria ganhar porque já tá com atividade, tá tomando em D3. Se dama A3, dama C2, com ideia de dama E2, o cara tá pulando, tá ciscando. É aquele cara chato, né? Entendeu? É difícil jogar essa posição aqui. Eu acho que ele teria ótimas chances de escapar, mas pra gente, felizmente, ele não. Ele não, ele não apareceu, ele não jogou esse lance, ele jogou dar D7. E aí o sup defende com o F3, ele, ele toma em B5. E aí, para desespero dele, é, o que ele achou, acredito, é que ele recuperava o peão e ficava igualado. Mas a posição se mostra, surpreendentemente até, eu diria, difícil para ele. Depois de bispo também é cinco, 5. Ele troca, que aí é o lance que todo mundo nessa live faria. Ele tomaria em E5, mas o computador, que é uma máquina, jogaria a torre E7. Mas só o computador faria esse lance na história da humanidade. Ele e Magnus Carlsen, que pensa parecido com ele. O restante da humanidade tomaria aqui e recuperaria o peão, que é já leva a uma posição mais difícil. Torre toma E5, talvez desse mais chance, mas é um lance perigosíssimo. Ele joga. Dama B3 e agora aqui já está. O, o, o SUP colocando o azeite aqui no nosso amigo Dama D4, Torre E7, Rei G2, um ótimo lance técnico, trazendo o Rei pro centro e tirando ele aí dos problemas. Dama E6, H3, evita a Dama G4, check. Jogou B5, jogou muito bem essa parte do jogo. Agora o SUP, ele faz um lance que é bom. Torre F6, Dama D6 também era muito bom para trocar as peças aqui. Ele joga Torre F6, ok, porque esse final. E agora, bora ver se vocês entendem. É engraçado esse final aqui, esse, esse final, porque é o seguinte. Cara, tá um final de torres, tá um final de torres e não tem nenhum peão a mais, né? E aí Schopenhauer disse uma vez: todos os finais de torres são empatados, não é mesmo? Mas Nietzsche, depois, alguns anos depois, reformulou. Ele disse, todos os finais de torres são empatados com a exceção dos que não são. E aí eu pergunto para vocês, por que, que o branco vai ganhar esse final aqui? Certo? Por quê? É uma... Né? Tem um motivo muito claro. Simplesmente eles, eles dois, que nos deram tantas alegrias em 1994. Se você não era nascido, olha... <laughs> Uma coisa eu posso dizer, eu posso ser. Né? Posso já estar tá ficando um pouquinho, né? Mais velho, grisalho, esse tipo de coisa. Mas eu vi esse pessoal, certo? Talvez, não quero zicar ninguém, mas talvez vocês nunca mais vejam um ataque desse nível aí. Tá certo? Simpl Simplesmente, né? Bebeto e Romário, porque depois deles nunca mais teve. Quer dizer, não, pensando bem. Né? Em 2006 tinha um pessoal jogando bem também, mas depois, né? não sei se vocês verão mais uma dupla dessa. E cá estão eles, nos deram alegria na Copa do Mundo de 1994 e nos deram alegria na Copa do Mundo de xadrez de 2023, Bebeto e Romário. E agora não tem mais jeito, aqui ó, vem, traz o rei, aqui, vem para cá, defende. Aí tá aqui. Aí nem o pistoleiro consegue mais acabar as balas, entendeu? A partida, o Sup foi inteligente. Ele conseguiu é, chegar num final com vantagem. E aí as balas dele já acabaram, entendeu? O cara só consegue... Ele só consegue usar as balas no meio de jogo. E agora acabou aqui. Bem, Romário. né aí ó. Ó, ó quem vai, Romário dispara. Quem segura? Segura que eu quero ver. Como diria Galvão Bueno. Quantas vezes... Né? Segura que eu quero ver. Segura que eu quero ver. Isso ele falava mais, na verdade, para Ronaldo fenômeno. Né? Ai, que saudade! Bom, jogaram aqui, veio com o rei e vem. E aí dispara, Romário. Segura que eu quero ver, cheque. Vem, Romário faz não. aqui. Romário. Aí a partida tá já 4 a 0 Entendeu? Aí o técnico tira o Romário do jogo. Ele fala: Não preciso mais, Romário. Tá bom. E aí o que acontece? depois que Romário sai já no finalzinho de jogo 4 a 0 quem vem bebeto bebeto quer fazer o dele também certo e aí o que, é que acontece para desespero o juiz acaba o jogo bebeto já estava pronto estilingado para fazer o gol dele e o juiz termina a partida mas ok 4 a 0 Brasil foi suficiente para abrir o um marcador e criar uma vantagem aí nesse match é... e enfim uma bela vitória, mas, de novo, foi a tendência do match, né? O cara faz uns lances muito loucos ali estrategicamente, muito doido mesmo. Mas depois o cara luta, né? É impressionante. Uh, uh, é... Impressionante o, o, como ele tem recursos, entendeu? E aí, na outra partida, eu não vou mostrar inteira, não, tá? Só um pouquinho aqui da abertura, uma posição do meio jogo e o final, né? É. Que acho, que é. acho que vocês querem ver aí, né? o final, né? Tô ligeiramente desconfiado. Então é o seguinte, olha. A abertura é ela, a Rossolimo, certo? É meio chatinha essa abertura aqui, vocês não acham, não? Cara, Eu acho meio chato. Eu acho que o lance bonito e cheiroso é D4, né? Sabe? É aquele lance que realmente tem que fazer, tá? Tem que dominar esse centro aí. Né? Bis B5 é um lance meio, mas tudo bem. Se o Carlson joga, o Caruana joga. Mas é meio chato esse lance aí, vai. Se eu puder cornetar. E aí. Não é mais gostoso ver partida quando abrem a siciliana? Muito muito mais divertido Para pro... quem tá assistindo, pelo menos. para quem tá jogando, não sei. Né? Mas. É... Enfim. Jogou esse aqui. E aí mandou E6. A vida é curta para jogar antes siciliana, Half -pig. Eu diria tanto, certo? Ela não é uma carocã, assim, que realmente deveria, né? Ser banido para deixar as pessoas mais felizes, mas é, não é a mesma coisa de abrir a siciliana, simplesmente isso. É. E agora aqui ele toma, toma e joga de novo o xadrez pistola aqui, né? D3, cavalo sai, B3 aqui. O cara tá nessa, né? Realmente preciso. É, é, dá um curso de presente agora que ele já, né, já, já tá indo embora para casa. Não vai mais enfrentar nenhum brasileiro. Eu vou dar um, um Blitz modo turbo porque eu sei que esse Adam ele gosta. Ele tem mais de 2.900 lá no, no chess.com, né? Claro, pistoleiro, jogador de Blitz, jogador de Bullet, né? eu vou dar o curso é, Blitz modo turbo para ele porque no curso eu tenho um, um módulo que ensina umas aberturas bem melhores do que essas aí que ele tá jogando, né? Essas aberturas dele estão qualquer coisa, realmente, não é? E agora aqui, esse, esse, vem, desenvolve, desenvolve, faz o típico lance pistoleiro, H4. É impressionante esse estilo dele, realmente. Vem, passa um cavalo meio aleatório, sup enquanto isso tem par de biços, domina o centro. Aqui, vem, aqui, bota as peças bonito, bota o rei ali, olha só que refinado. Tá? Para deixar a torre defendendo o peão, desenvolve. O Sup, para variar, faz tudo o que ele tem que fazer, enquanto o cara tá ciscando de forma aleatória. Né? É, realmente, esse é o xadrez dele. Agora, como eu já disse, falta é, faltou um pouco para o Sup nesse match o modo Tiquinho Soares. Certo? Porque qual o lance que faria Tiquinho Soares aqui? É bola para dentro, entendeu? Cavalo F4. Aquele joga bonito, tá faltando um joga bonito para o sul porque ele obviamente tem toda a qualidade para fazer. Tá só faltando ele soltar o braço. Esse cavalo f4 é muito bom agora aqui. né? Com com o estoque ligado eu vejo todos esses recursos, é impressionante, tá? E aí a ideia é se peão toma, peão toma, abrindo o jogo aí pro meu par de bispos. Se você tirar o cavalo, você leva um f3 na orelha aqui. Dama toma F3 e bispo G4. Caramba, olha essa linha. Dama toma F3, bispo G4. Como é que é esse negócio? Ah, ataca a dama. Se dama é 3, D4. Toma essa pra casa. Vai, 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 vai. Toma esse agora. Ah lá, nesmete de 9. Variante Nesmet de 9, essa aqui. Depois entra a dama. Realmente, que massacre se fosse essa sequência. É... Bela tentativa, Jean, certo? É, é, bela, bela tentativa a sua, né? você acha que eu nasci ontem, né? Certo? Muito cuidado, muito cuidado com essas suas tentativas, entendeu? O né? pessoal acha que eu só jogo xadrez e aí, né? Eu sou lerda, aquele... Ah, ele joga xadrez, ele não presta atenção nas coisas, só pensa em xadrez. Eu, eu, eu passei pela quinta série muito antes de você, tá? Então... É, fica tranquilo, com o contra-ataque ele pode ser né, perigoso. Entendeu? Agora que. É, jogou nessa posição aqui. Em vez de cavalo F4. O Sup manda esse D4, que não foi bom, evidentemente, porque fecha a posição e cavalo F4 seria uma bomba. certo? E agora aqui. É, cavalo C4. É, a posição fica de repente né? um jogo já afeição aí do nosso amigo pistoleiro porque ele pode é tem uma pegadinha ali é que tô louco pra pegar uma pegadinha porque eu falei Toda vez que eu vou transmitir uma partida do, do SUP, eu tenho que ficar me policiando para não cair em nenhum trocadilho, entendeu? E aí o pessoal fica louco tentando me pegar nos trocadilhos, aí, achando que eu sou trouxa, tá? Ah, mas o SUP não poderia fazer não sei o quê, o SUP não sei o quê. E eu tô sempre escapando das balas. Essa aí você não vai me pegar, certo? A única pessoa que conseguiu me pegar numa armadilha foi o cidadão que ontem disse que o Iago era o, era o primeiro grande mestre do Nordeste. E aí, realmente, essa daí, o cara, esse cara já é mestre internacional, direto da conectagem, ele não precisou nem fazer norma, ele foi direto pra, porque o cara conseguiu me pegar, realmente, esse eu admito, o cara me pegou, é. É. enfim, esse aí eu não consegui resistir. Bom, e aqui ficou complicado a partida, e aí foi, eu não entendi nada dessa partida, o cara sacrificou uma peça pra ficar com o peão passado, fez os lances da pistolagem, e aí, olha só o que acontece. Estamos nessa posição aqui. Simplesmente, é. Agora todo mundo querendo me sacanear aqui. O Sup mais jovem vai é se tornar GM. Né? Não, eu só caio na... Né? Um, um jogador de xadrez tem que aprender com os próprios erros, né? Cair infantilmente, o cara mexeu com a minha emoção e conseguiu realmente me pegar numa trollagem. Mas não vai, não vai ser o mesmo plano, não vai me pegar, entendeu? E aí está nessa posição, verdade seja dita, não tem nenhuma chance do cara ganhar esse final aqui, né? Ou não? Ou tem algum? Não, pensando bem, se ele tivesse jogado dama d3 para dama aqui, não, ainda tem que jogar esse final, né? Mas ah, não tem, como, não tem como ganhar esse final. Ah, não sei. Sempre tem uma esperança, né? Não chores, porém, criança, nem tudo está perdido, ainda resta uma esperança. Mas o cidadão jogou um lance isso aí não está perdido. Não, não, não está perdido. Esse final de damas 3 contra 2, especialmente nessa configuração, o cara não tem muito plano, né? Você não tem como avançar os peões, é muito fácil eu te dar alguns cheques aqui, né? Então não tem como. Mas ele poderia tentar. O único lance que eu vejo para ele tentar alguma coisa aqui é Dama D3 para jogar Dama 6 cheque. Mas mesmo que você jogue Dama 6 cheque, o que você joga depois? Não tá muito claro. Tá? Mas esse é o lance, na minha opinião. Né? Bem, é, é, a, é a única tentativa, na minha opinião, esse lance aqui. Mas ele não jogou. Ele mandou aqui um lance um pouco impreciso. Não, perder não tem como. Mas. O Sup só precisava do um empate aqui. Ele manda B5. Martin D8. Não, calma, Veloz, tem uma dama ali. Entendeu? Ele joga B5 aqui. E aí sim, esse foi um pouco impreciso. E levou dama e um. E aí complicou, né? A torcida brasileira deve ter. Eu não estava aqui olhando nesse momento. Mas a torcida deve ter ido ao delírio. Sabe quem foi ao delírio também? Ele! Nosso amigo Motildo! Também foi ao delírio, estava ali acompanhando, ok? Né? E se sentiu representado pelo nosso queridíssimo Adam. Que verdade seja dita, na hora da, da pistolagem, o cara estava indo muito bem. Né? Justamente no final, ele deixou, levou um matezinho ali e aí perdeu. Tá? Mas foi um match bem difícil. Agora, olha: é de dar água na boca o match que. Aliás, nós teremos amanhã, eu vou dizer, dos dois brasileiros que sobraram na competição, são dois metros de dar água na boca. Deliciosos ali, né? realmente, é? Realmente. Mais gostoso do que comer caranguejo na praia, entendeu? Ou sei lá, você preferir aí. É realmente, né? Vai ser um momento porque. O, por falar em pistoleiro, o Fie vai jogar contra o xerife Ray Robson. Né? Que, par, que partidas esses dois vão jogar? São dois super agressivos. O Ray Robson é o campeão mundial de Puzzle Rush, rápido, veloz, rasteiro e furioso, super bem preparado. E do outro lado, no Fie, que eu posso ficar aqui duas horas elogiando o Ray Robson e no Fie não vai ter medo, né? simplesmente não vai ter medo. E, e é... o que mais? O nosso queridíssimo Luiz Paulo Sup vai enfrentar Wei Yi, que era um menino prodígio da China, é considerado ali um candidato a campeão mundial. né Muitos achavam que ele seria campeão mundial. E depois ele ficou meio sumido, mas ele só tem 25 anos. Ele tem mais ou menos a mesma idade do Sup, né? Se eu não tiver equivocado aí, né? É... É que o SUP parece um pouco mais velho, né? Ele já tá ali, o, xadre, o xadrez já tá ali consumindo a vida do SUP, mas o SUP tem o quê? Uns 25, né? E o EI também, tá mais ou menos nessa faixa, então vai ser muito interessante esse match aí, beleza? Bom, é... É, vamos ver. Aqui a próxima. É, se eu não desse uma alfinetada no Sup, não ficaria feliz, né? Não consegui cornetar o xadrez dele, mas tive que cornetar aí. Aqui eu vou, a corneta vai para tudo que é lado, para ver se, a, se acerta em algum lugar, entendeu? Afinal, o Sup tem 26, é, realmente, né? É, também 25, aí peguei pesado para o Sup. Parece mais velho que eu. Bom, vamos lá. Vamos ver aqui a partida, então. É, Salomé Melial ou Melia, não sei. E o... Enfrentando a Catia. Então ela jogou aqui. É 4, é 5. É cavalo vem, uma Rui Lopes. Boa, Rui Lopesinho. Essa variante de novo que eu falei para vocês será ensinada. É, Everton segue tentando me pegar nas rasteiras. Ai, vocês são infantis, hein? Mas tudo bem. É, essa variante que é ensinada no curso BlitzTurbo.com. Barra inscrição é a variante que eu recomendo para jogar em Blitz, acho bem interessante. é? Né? essa linha aqui é, um, Dá um jogo bem legal para as pretas, mas depois de Rock, eu não jogo Bispo G4 nessa posição. O lance que eu recomendo é Bispo D7, inclusive já joguei aí algumas ocasiões em alguns Title tools, Esse lance Bispo G4 eu não gosto, certo? É, eu acho assim, não, eu acho. É um lance. Que dá para ser jogado numa partida rápida, com o objetivo de eventualmente surpreender o adversário. É um lance conhecido por ter é, é, problemas na abertura. Né? Se as brancas jogam a variante principal H3, aqui, H5 e aqui é, D4, essa posição é considerada pela teoria de aberturas como ruim para as pretas. A linha principal é B5. Bispo B3, cavalo toma D4, tome em G4, tome em G4, cavalo G5, ameaça F7, cavalo H6. E agora, por exemplo, G3, com ideia de bispo E7, F4. Essa é uma posição conhecida aí da teoria de aberturas e considerada melhor para as brancas, tá? O Rapport jogou outro dia contra o Vachella grave, enfim. Você pode tentar surpreender o adversário se você tiver uma ideia aí do do computador, não sei exatamente o que a Katia fez, mas o problema nessas linhas duvidosas é que é assim o branco pode tentar te refutar nessa variante ou o branco pode jogar de outro jeito que também não vai ser nada de muito especial para as para as pretas se o branco resolver jogar de outra forma então eu realmente não gosto desse sistema aqui uh, a Salomé eu acho que ela estava preparado porque ela manda esse c4 e dama F6 e dama B3. E esse é o um momento crítico dessa partida, né? Aqui. É Como é que é? Rafi, se eu lhe comprar um croque, você me dá um ano de qualquer curso. <laughs> é, depende. Eu, junto com o um croque vem um alma viva, né? Porque eu, aí eu tomo alma viva e jogo fora o croque, Aí eu te dou um curso, qualquer curso que você quiser, se você me der um croque acompanhado de uma alma viva. Eu. Encho a cara com a vive e jogo o croc pela janela. Apenas isso. É uma coisa que eu nunca vou usar. Mas, como estávamos aqui dizendo, esse é o momento. A a Katia foi surpreendida. E aí a gente vê a pressão do, da Copa do Mundo. Né? É, só tem alguns elementos aqui para a gente vai analisar. Poxa, a Katia jogou B5 aqui que perde imediatamente. né? De várias maneiras. Aí você vai ver: os jogadores e, e jogadoras estão submetidas a uma tremenda pressão nesse torneio. E tem uma outra coisa a mais, tá? Esses torneios são sempre jogados em lugares inóspitos. Eu vou falar pra vocês os lugares onde eu já joguei ah, campeonato mundial barra Copa do Mundo, ok? Tirando Las Vegas. Esse foi realmente gostoso, né? Mas tudo bem. Tá? É, Nova Delhi. Beleza. Trípoli, na Líbia. Certo? Vocês sabem? É... O que aconteceu em Trípoli, na Líbia, poucos anos depois... Poucos para a história, pelo menos, depois que a gente jogou lá. Tá certo. Esse lugar a gente foi. Certo? É, depois, Hans Mansinski, na Sibéria. Eu joguei lá umas quatro, cinco vezes. Sei lá quantas Copas do Mundo teve lá naquele lugar. Certo? Teve um dia que a gente saiu, saiu ali meio-dia e... Tava, o, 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 né? tava marcando lá menos 20 graus, meio-dia. E São Luís você sai aqui meio-dia, certo? Vem um calor que te torra os miolos. Lá tava menos 20, certo? E agora Baku, tá? Eu joguei também. É, eu joguei. Joguei em Baku uma vez em 2015, né? E agora Baku de novo, um lugar longe para Dedé, o cara chega lá cansado, às vezes não entra no fuso horário. Pô. Vamos fazer aqui São Paulo, Rio de Janeiro, São Luís, Buenos Aires, né? Santiago, bora fazer um pouquinho mais aqui, não precisa nem ir tão longe, sei lá. Montreal, Quebec, sei lá. Né? Las Vegas de novo. né? pessoal também é muito mais difícil para gente jogar esses torneios lá, longe para Dedé, João Pessoa, entendeu? Que beleza. E aí. É difícil jogar nessas condições. E a Catia, então, joga B5, ela tinha que jogar rock aqui. Né? E verdade seja dita, essa posição. Eu, eu acho muito interessante a ideia que jogou a Salomé para você não entrar na confusão. Hotel. Não, é Hotel Nacional, Luigi, não é Hotel Internacional. E esse hotel nacional e americano não existe mais, tá? Você tem que, <laughs> você tem que atualizar as suas informações aí, tá certo? E agora que. Eu acho muito interessante. Ela toma em C6, peão toma e o melhor lance agora para as brancas é cavalo H2. E eu também prefiro as brancas aqui jogar essa posição com esse rei meio. É, meio aqui numa situação meio periclitante. E provavelmente ela tinha a posição estudada, então foi difícil esse match porque começou aqui já surpreendida na abertura. E aí B5 pode abandonar, você toma tá B5. Eu realmente não sei. Qual foi... O que que deu errado aqui para Katier, Porque B5, você toma B5 abandona. Já tá perdido totalmente, né? Então, pelo método da eliminação, ela tinha que desconsiderar essa jogada. Alguma coisa é, errou aqui no cálculo, tá? Não sei se acreditou que tinha alguma chance nessa posição. Mas aqui o branco, inclusive, tem vários lances que ganham. B toma C6 ganha também, certo? É... Essa posição aqui, B uma C6, também é 4, cavalo C3, está totalmente ganha para as brancas também. Ela jogou B6, aqui a partida acabou já, né? Foi basicamente um lance, e acabou a partida, tomou aqui, já perde uma peça. E aí, aqui, cheque, D4, Bispo Tom, Bispo p 3 e aí acabou aqui, é, infelizmente, Tá? Bom, enfim, aí essa partida já era. E aí a próxima partida. O ah, é... que aconteceu nessa partida? É, eu não vou mostrar essa partida toda. Eu achei que. Eu vou mostrar os momentos aqui, tá? Porque o tempo urge e a orbe é grande, como diria a né? Rafael, na Copa do Mundo, que você chegou nas oitavas. Quem foram os seus adversários? Posso fazer perguntas que me agradam, eu posso ler aleatoriamente. Se você quer aqui fazer uma perguntinha que me agrade, pode ler. Bom, na primeira rodada foi a mais difícil, eu eliminei um jogador chamado Joel Lautier, que eu não sei qual que era a posição dele no ranking, estava entre os 20 naquela época, mas devia estar por aí entre os 20 ou entre os 30. É um jogador que ganhou acho que três vezes do Kasparov, duas ou três vezes durante a carreira dele, foi um campeão mundial juvenil muito forte. Mas aí depois eu joguei contra o Joel Benjamin, que também foi um garoto prodígio dos Estados Unidos, foi campeão americano algumas vezes. E aí na terceira rodada eu joguei é, contra um jogador chamado Igor Nataf. Eu dei, entre aspas, sorte no emparceramento, não desmerecendo ele, mas é porque na terceira rodada ele eliminou o Nigel Short, que foi desafiante ao título mundial. Jogou o um match contra o Kasparov em 93, né? É, e ele eliminou o short, aí eu eliminei ele, e aí eu perdi para o Halifman, que tinha sido campeão da, do Campeonato Mundial, Copa do Mundo em 99. Né? E aqui é, nessa posição, vocês vão se lembrar que eu mostrei e eu cornetei né, infernalmente a Salomé pelo lance cavalo C6 que ela fez na, na outra partida, numa posição parecida com essa. Talvez ela tenha visto, certamente, porque os melhores treinadores do mundo, né, as, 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 as mulheres lá na Geórgia, têm um acompanhamento. O único país que não leva nenhum treinador para a Copa do Mundo, que não tem ninguém que treina. A equipe, certo? Não tem nenhum acompanhamento de nada, não tem nenhum grande mestre que dá atenção remotamente, não tem nenhum programa de incentivo aos jogadores da elite do, do país, não tem incentivo para os jogadores juvenis, não tem incentivo para nada da confederação. O único país é o Brasil. Esses países, que curiosamente são muito melhores que o Brasil no xadrez, um dos motivos é esse, né? Eles têm ajuda, têm apoio, a confederação paga tudo, a confederação né, manda técnico, escambau. Então, os técnicos lá, enquanto a Salomé dormia, né? Se descansando para o desempatar, estavam olhando as lives da cornetagem. Você acha que eles estavam fazendo o quê? Dormindo? Só porque era de madrugada? Estavam assistindo série, né? Revendo Breaking Bad. Não, os caras estavam assistindo a live aqui. Os caras falaram: preciso ver o que, que o Rafael vai falar da partida, porque pra gente já ver para onde vai, o que, que ela pode melhorar. E aí os caras falaram: não, que onde será o erro, eu não sei. Esse cavalo parece muito bem em C6, o Georgiano pensava. Me parece bem colocado, próximo ao centro. E aí eles viram que eu cornetei a jogada cavalo C6. Eu falei: esse lance não dá, não pode jogar esse lance. Eles falaram: informação, né? Na hora do café da manhã, o um comentário lá na rodinha dos treinadores da Jorge era essa. Rafael falou que o cavalo não pode ir em C6. Resultado está lá. Pss, o cavalo foi para D7. Talvez eu deixa, deva deixar essa live né, privada né, esconder essa informação. Entendeu? E aí, eis que a Salomé bota o cavalo em D7 e consegue uma boa posição. Aqui, vou botar aqui a posição depois. Ela ficou uma posição boa. Mas aí, né? a partida de xadrez dá muitas voltas e chegamos nessa posição. Aqui esse é um momento didático, finalmente. Aqui ela joga Torre A6, Torre toma, Cavalo C6, e começa um contra-jogo aqui e a partida empata, né? é? Eu acho que nessa posição, não sei se foi mencionado aí nos, nos, nas lives, entendeu? Pelos grandes comentaristas aí que vocês acompanham, mas eu acho que ela teria sérias chances de vitória, no mínimo, na prática, se ela tivesse jogado o Ref 3 aqui. É, a, a Salomé teria que andar um, por um caminho extremamente tortuoso, ela teria que ir no Vale das Sombras, realmente, para escapar nessa posição. Né? É, é, e aqui, muito difícil essa posição para as pretas, porque depois de torre tomar 2, você leva cheque e cavalo toma F7. E agora, esculhambou completamente a estrutura de peões. Tem três peões deves. Tudo bem que esse aqui é um peão passado. As brancas têm temas de rede de mate, de vez em quando. É bem difícil defender essa posição aqui. tá? Então eu acho que ela deixou passar uma boa chance com esse Ref3 de botar problemas práticos depois do A6, Torito 62. A partida rumou ao empate. E para encerrar esta gloriosa live.